Welcome to this week's Eurosport Master Magazine, presenting you Kabeza Linhares, the best mixed martial artist in Spain. Born in Gravataí, Brazil, his early life was dominated by violence. At 21, he fled to Porto Alegre and found relief in Capoeira. This led him into Jiu-Jitsu and eventually Club Barthelo in Madrid under the legendary José Valenciano. Bien, Kabeza es, creo yo, en estos momentos el máximo exponente del MMA en España. Es un hombre con una gran capacidad de trabajo y sacrificio y además como profesor es un hombre muy bueno en su didáctica y con gran cariño hacia los practicantes. Yo creo que Kabeza, como he dicho hace unos momentos, tiene que decir muchísimas cosas a nivel internacional. Es un hombre que en cuanto se le conozca fuera de España va a querer muchísima gente, muchísimos promotores tenerle en su cartel porque es un hombre que da espectáculo. His record backs up this claim, having won 11 of his first 15 professional fights. Undoubtedly, his future as a fighter is bright. Explodir, né, cara? Vencer, voar, ou sei lá, lutar bem, conhecer pessoas, conhecer culturas. E eu faço isso porque eu gosto, eu amo isso, eu amo. Eu amo muito. A gente ganha pouco, a gente ainda tem pouca ajuda, pouco patrocínio, como eu disse antes. Acho que falta um pouco mais de ajuda das pessoas, ver o Vale Tudo com outros olhos. Não é a mesma coisa que antes, não é a mesma coisa que antes. E o futuro é ganhar, vencer, como toda qualquer outra pessoa quer vencer. Eu também quero vencer e eu posso vencer. Success as a mixed martial artist isn't simply a matter of turning up and swinging punches. Many hours are put in behind the scenes. A professional fighter has to train 6 times a week, at least 4 hours a day. This may seem like an incredible investment of time and energy, but to Kabeza, it's simply a minimum requirement. Uma pessoa altamente dedicada, que não tem problemas, por exemplo, atípica, não, que uma pessoa tem uma dor no joelho ou uma dor no ombro e já não treina durante uma semana. Inclusive, a gente tem que falar para ele parar de treinar. He has an impressive CV, with victories in World Mecha and HMF1 champions. However, there's another side to the Team War Doom fighter. What? Brothers, what is it? His experience has resulted in him becoming a complete fighter. However, in the mixed martial arts community, giving knowledge is as important as getting it. O esporte fez tudo, acho que fez eu crescer, fez eu ser uma pessoa boa, humildade. Sem humildade a gente não chega em lugar nenhum, de ganhar e vencer. E por isso que eu tentei também, assim como eu estou vencendo pouco a pouco, acho que tem mais pessoas que necessitam vencer também e vão vencer, com certeza. Club Barthelo is home to many fighting styles. The combination of these styles is complex. MMA is hard to master, but Kabeza is as determined with his students as he is with himself. You make armbar, the Kabeza look, no, none is good, another time, another way, another, a million times. He is a perfectionist. However, this does not discourage his students. In fact, his passion and energy has drawn increasing attendance in his classes, praised for his mixed martial arts teaching, and praised for the man himself. Kabeza, para mim, é um dos melhores professores que eu conheci até hoje sobre Jiu-Jitsu, MMA, o Vale Tudo, e é um grande professor,
um amigo de coração, uma boa pessoa, se dedica aos treinos, se dedica aos alunos e é uma pessoa especial para mim. Kabeza has gone from the streets of Brazil to international success. He shares the success with all of his students. Valdir Linhares, fighter, student, teacher, Kabeza.